Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal de vídeos do portal Mecânico Online. Eu sou Tarcísio Dias, profissional e técnico em mecânica, além de engenheiro mecatrônico e radialista, e vou ajudar você a escolher o seu próximo veículo. Hoje estamos avaliando o Jeep Command, o modelo que chegou em agosto do ano passado, fez muito sucesso aí no mercado nacional, já passou das 7 mil unidades vendidas até o ano passado. Já tinha passado das 7 mil unidades e continua vendendo bem aí no mercado, principalmente para quem procura um veículo com a opção de 7 lugares que ele vem nessa configuração. Então o Jeep Commander tem esse diferencial de oferecer 7 lugares, utiliza uma plataforma, né, que foi transformada, a mesma plataforma utilizada no Renegade, no Jeep Compass e também na Toro, mas que foi trabalhada, desenvolvida para comportar os 7 lugares. E eu tive a oportunidade de avaliar aqui no Recife a versão Flex com a motorização T270. Esse T270 aí, já para você entender, adiantando um pouquinho, motorização Turbo Flex com 270 Nm de torque. Esse é o aspecto aí da motorização. E a versão de acabamento é a Overland, a versão mais top, mais completa. Aproveita agora, se inscreve no canal, marca o sininho para saber de todas as novidades, porque tem mais uma avaliação aqui no canal do Mecânico Online. Olá, você do Mecânico Online, tudo bem? Jeep Commander Flex Overland, a versão top mais completa. Eu aproveitei e saí de Pernambuco, 200 km de estrada. Cheguei aqui no Parque das Esculturas, Brejo da Madre de Deus, para conhecer não só Fazenda Nova, mas também esse lugar bem diferente e principalmente falar sobre o Jeep Commander Flex. Consumo na estrada 13,8 km por litro, mantendo aí uma velocidade de 100, 120 km por hora. Foi bem legal o comportamento. E o bom é que essa versão é completa com os outros itens opcionais. Então preste atenção quando eu sempre falo aqui que não só vai na avaliação do Mecânico Online, mas também observa os itens, os pacotes opcionais que a Jeep oferece para o Commander. Fabricado em Pernambuco, um dos carros mais luxuosos hoje do Brasil, o Commander ainda oferece a motorização Turbo Flex com uma eficiência energética muito boa, e vamos aproveitar para ver mais detalhes a partir de agora. Vamos então com a avaliação do Jeep Commander Turbo Flex na versão de acabamento Overland. Principal diferencial? A motorização. A motorização que entrega 185 cavalos de potência e 270 Nm de torque, trabalha muito bem também com a transmissão de 6 velocidades. O comportamento do Commander foi muito bom. Eu gosto do modelo como um todo no aspecto do acabamento, um dos mais luxuosos. Há tanto que são apenas duas versões com a motorização Flex e duas versões com a motorização Turbo Diesel. Já começa na versão Limited, que é uma versão muito interessante com os itens que são oferecidos. E quando você tem a oportunidade de avaliar ou de comprar a Overland, é uma versão ainda mais completa, não tem opcionais. Temos aqui, ó, teto solar, teto panorâmico, uma boa qualidade aqui do acabamento, ares suaves ao toque, combinações de materiais, são muitos detalhes.
Então, pessoal, vou aproveitar e mostrar na prática os diferenciais aqui que a gente tem no Jeep Commander Turbo Flex. Cadastro semafórico reportado à frente. Então você tem esses alertas aí de sinalização do que acontece. O próprio GPS, que é integrado aqui no veículo, passa essas informações também aí em função do percurso, o que é muito bom, o que resulta em mais segurança. Eu tenho uma tela multimídia aqui com todas as informações do veículo, informações do computador de bordo, de consumo. Vou até aproveitar para navegar e já visualizar aqui algumas informações para passar para vocês. O consumo desse carro, ele foi muito bom, estou utilizando etanol. Rodei aqui 439 quilômetros no trip A, sendo que cerca de 300 quilômetros aqui na estrada. E a média nesse momento está de 11,9 km por litro. Eu rodei cerca de 400 quilômetros também, um outro percurso que eu fiz, e de volta, e consegui chegar a uma média de 15 km por litro utilizando o etanol. Já no consumo na cidade, eu rodei 46,8 km, fazendo uma média de 7 km por litro. Tá? Sempre utilizando etanol no aspecto de consumo. Aqui a gente tem um volante multifuncional. Desse lado de cá, eu tenho todo o aspecto de navegação na multimídia. E já do lado direito, você tem aqui o piloto automático, o ACC, né? O piloto automático adaptativo, aquele que mantém velocidade e distância do carro da frente. Você tem aqui uma velocidade, por exemplo, agora de 40 km por hora, e ele vai analisando em função da distância que eu posso colocar mais perto ou mais distante do carro da frente. Eu vou deixar na mais distante, e o carro aí ele faz toda a manutenção do aspecto de distância. Então o sinal aqui fechou, eu já tirei o pé, ó, quem está freando o carro automaticamente é o sistema, o ACC. Esses alertas sonoros aí que você escuta são em função aqui dos alertas que esse veículo tem. Então tem um sensor de estacionamento aqui, ó, que eu vou deixar depois ele ligado, porque você pode desligar esse sensor aqui, e aí às vezes fica com muito barulho aí no trânsito, passa uma moto, uma coisa, fica incomodando um pouco. Aqui a gente tem uma central multimídia de alta definição, todos os itens, Android Auto aí pro CarPlay. Você tem um espelhamento direto dessas funcionalidades aqui na tela. Eu não preciso estar utilizando, por exemplo, um cabo, apesar de ter duas portas aqui USB, um USB comum. O veículo começou a andar, eu dei uma aceleradazinha aqui já, ele já começa a buscar a velocidade que eu programei dos 40 km por hora. Eu não preciso estar me preocupando em estar acelerando. Esse veículo também tem um sistema de manutenção na faixa. Quando ele consegue fazer a leitura aqui das faixas, ele vai tentando sempre manter o veículo no centro das faixas. Ele também faz a leitura das placas de velocidade. Então agora eu vou até segurar, aqui não tem veículo na frente, então tem que parar o veículo normalmente aqui no freio. Mas a última indicação de placa que ele visualizou mostrava que aqui nessa via a velocidade é de 60 km por hora. Isso também aparece aqui no painel. Parei no semáforo, estou com o pé no freio. Nesse caso aqui, se eu apertar a função hold, eu posso tirar o pé do freio e o veículo continua parado. É uma funcionalidade aí, uma facilidade para o uso na cidade. Se vocês observarem também, o motor desligou. Na hora que eu parei aqui no semáforo, ele automaticamente desligou o motor. Ele tem aqui a opção, para quem não curte muito, você pode desligar essa função, que ela sempre desliga o motor para resultar em mais eficiência energética, economia de combustível. Então os carros aqui, se eles vêm muito perto, o sensor vai alertando aí como aconteceu. Então aqui, de modo geral, vou novamente puxar o ACC, ó, puxei aqui para os 40 km por hora. Mas na sequência eu vou entrar aqui já à direita. Então ligo a seta, porque se ele identifica aqui a faixa, ele vai ficar criando uma dificuldade, né? Então você tem que estar sempre fazendo a indicação por seta, que é o correto, o adequado. Nessa parte aqui inferior, nesse painel central, no console central, você tem os controles do ar-condicionado, tá? Já aqui na parte superior, você tem, como já falei, o start-stop, que desliga o motor no aspecto de eficiência. Aqui controle de tração, aqui o sistema de permanência em faixa, aqui o pisca-alerta normal, aqui o sensor de estacionamento. O veículo também estaciona sozinho, ele tem essas facilidades onde você pode utilizar. E aqui a informação sobre o airbag do passageiro. Então todas essas informações, como eu já falei, Android Auto e Apple CarPlay com espelhamento sem fio. Voltando para o volante multifuncional, aqui a gente é rápido, tem que falar do veículo, de modo geral, manter sempre a informação. Aqui o repórter está aqui como uma ferramenta para ajudar você a escolher o seu próximo veículo. Então, pessoal, vocês observam também a combinação de materiais, o acabamento muito rico
É, o interior desse veículo tem um acabamento que combina vários tipos de materiais. Aqui é alcântara, né, todo mar emborrachada, suave ao toque. Então é um veículo realmente muito completo. Eu gosto bastante da qualidade que a Jeep coloca no Commander, né? Um veículo com opção de 7 lugares e com funcionalidade dos bancos, com bom acabamento aqui no console central, utilização do Black Piano, transmissão automática trabalhando bem, distâncias e velocidades, e ainda opção de modo de condução esporte. Então esses itens aí que eu queria falar mais aqui, mostrar para vocês no aspecto interno do Jeep Commander. Além da abertura do porta-malas, com a facilidade de você acessar até mesmo com simples chute com os pés, o modelo é equipado com muita tecnologia. Sistema de som premium, bancos dianteiros elétricos, porta-malas com sensor de presença, plataforma conectada inclusive com o controle da Alexa e sistema de direção autônoma como frenagem de emergência com reconhecimento de pedestres, ciclistas ou motociclistas. Detector de fadiga do motorista, reconhecimento de placas de velocidade e assistência de estacionamento. O Jeep Commander vem equipado com motor T270, que oferece baixas emissões de CO2 e destaque na performance. Seu design é focado na eficiência e apresenta baixo consumo de combustível. Com tecnologia global e produzido no Brasil, o T270 produz 185 cavalos de potência e 270 Nm de torque e é o motor flex de maior potência do país entre os motores turboflex. As versões turboflex do Commander possuem sistema de tração 4x2 e câmbio automático de 6 velocidades. Trazem ainda o modo de condução Sport, que habilita uma calibração diferenciada com trocas de marchas mais rápidas, que passam a ser realizadas em rotações mais altas. Isso torna a resposta do acelerador mais ágil e a direção fica mais firme, proporcionando uma experiência de condução mais esportiva. O Jeep Commander também possui um sistema de controle de tração que atua em condições em que o veículo tenha piso de baixa aderência com solo em uma das rodas, disponível para todas as versões 4x2. O sistema aplica um torque de frenagem na roda que está escorregando e transfere o torque para outra roda que esteja em contato com o piso. Para habilitar a função, basta que o motorista pressione a tecla ASR OFF. Assim, mesmo com tração dianteira, o modelo ainda pode se aventurar nas trilhas como todo Jeep. Quando o assunto é mecânico online, a carroceria é composta por 80% de aço de alta e ultra resistência, o que resulta em menor peso final do veículo e mais segurança aos seus ocupantes por aumentar a rigidez e absorção de impactos. Até mesmo a performance do ar-condicionado do Commander se destaca. Com o sistema Dual Zone e Blower posterior, ele apresenta a melhor temperatura na terceira fileira do segmento, 10% mais baixa que os concorrentes. O modelo possui ainda vidros com isolamento termoacústico. O para-brisas e as janelas foram desenvolvidos em várias camadas que garantem o melhor isolamento, reduzindo em até 10 decibéis no som e cerca de 10 graus de temperatura a menos no interior do veículo. Para completar, os vidros traseiro e laterais são mais escuros, proporcionando mais privacidade e proteção solar. Outro diferencial do Jeep Commander é em relação ao seu comportamento de NVH, ruído, vibração e aspereza, com o melhor índice de articulação e conforto entre os concorrentes. O preço dessa versão que a gente avaliou é de R$ 251.990. Então é isso, pessoal. Chegando ao final de mais uma avaliação aqui no Mecânico Online, dessa vez o Jeep Commander em sua versão Turbo Flex com a motorização 1.3. Versão de acabamento Overlander, versão mais top, mais completa, não tem opcionais, tá? Um modelo que chega muito completo e que, assim, durante nossos testes eu destaco muito. A eficiência energética foi muito boa. O comportamento, né? A dinâmica do carro também, a gente sente ele leve na condução, no aspecto da entrega do motor, apesar do tamanho, ele passa essa boa sensação, esse bom controle aí do veículo.
tecnologias, né, facilidades. Aí você está carregando as compras, chave no bolso, você acessa o porta-malas simplesmente com o pé, hands-free, mãos livres. São funcionalidades aí que vão ajudando para quem procura um carro família, com opção de 7 lugares e com as facilidades que ele oferece. Muito tecnológico, uma central multimídia de alta definição, com espelhamento do Android Auto, do Apple CarPlay, tudo isso sem fio, bom acabamento, tecnologia no aspecto também aqui do freio de mão com comando elétrico, então você não precisa se preocupar, muito mais fácil de conduzir, função aqui Hold, Sport, então são muitos detalhes. De um modo geral, o comportamento do carro foi muito bom, avaliação muito boa, e a gente pode falar dessa motorização. Destaque para a economia, eu cheguei a fazer aí, eu falo durante nossa matéria, mas cheguei a uma média de 15 km por litro, num percurso que eu fiz aqui para uma cidade que fica aproximadamente 200 km de distância, isso em trecho de rodoviário, né, em trecho mais de estrada. Foi muito bom esse comportamento de eficiência energética utilizando o etanol. Então é isso que a gente tem que destacar. O silêncio, de um modo geral, aqui dentro, a acústica dentro do veículo também, o índice de inteligibilidade, que é muito bom. Você consegue conversar bem com as pessoas aqui no interior do veículo. Melhoria, a porta, que relativamente é um pouco pesada, ou se tivesse aquele sistema que baixa o vidro um pouquinho na hora que você vai fechar, porque a massa de ar que fica dentro do veículo termina exigindo que você bata um pouquinho mais com força a porta. Só isso. De um modo geral, esse é o único detalhe que eu tenho para citar no aspecto de avaliação aqui do Jeep Commander, porque nos outros a gente observa um bom acabamento, qualidade dos materiais, pacote de tecnologia, um carro que está bastante atual aí, motorização turbo, também muito moderna, que a gente chama como downsize, são motores pequenos entregando potência e eficiência de motores grandes. Então tudo isso a gente soma e eu passo para vocês aí no aspecto dessa avaliação que a gente fez com o Jeep Commander Turbo Flex 1.3, 185 cavalos, 270 Nm de torque, transmissão de 6 velocidades. Tá bom? Agradecendo a você que acompanha nossos vídeos, que compartilha nas redes sociais. Até o próximo lançamento, até a próxima avaliação. Valeu, galera. Um abraço. Tchau, tchau. Dessa vez eu aproveitei não só para mostrar para vocês o Jeep Commander Flex na versão Overland, vocês estão vendo aqui, mas também, ó, devem ter notado essas esculturas de pedras. A gente veio no Parque das Esculturas, fica na cidade de Brejo da Madre de Deus. É um teste bom até para a gente ficar aqui falando, mas bem interessante e muito bonito e diferente aqui no Mecânico Online.